gente! Então eu vou mostrar um membro da família. Eu tô assim, ó, com a câmera assim, ó. Pra não mostrar ele, ele está aqui no meu colo. Então, um, dois, três, um novo membro da família! É um pouquinho da Índia. A gente vai dar um banho nele. Vamos mostrar pra vocês. É, tô com medo. Que a gente comprou agora, né? Cenário aqui, mas ele não quer comer. Mostra ele, é perto. Dá um oi pra câmera. Dá. A gente quer ficar comigo. Eu tô assustada. Você não vai pra cá. Ai, vem cá. Isso, cara. Calma. Eu tô assustada. Ai, meu Deus. Eu vou aqui do lado. Tô quietinho, igual você tava. Tô risada. Isso. E, gente, ó. Só pra você. Vou dar um banho nela. Né? Só não dá pra mostrar tudo, gente. É, não dá pra mostrar ele tanto que ele tá assustado. É macho, gente. Olha o peludinho. Olha o cabeludinho. É tempo topete, ó. Quer ficar aqui, gente. Mas a gente vai dar um banho nele. Olha, gente. Vai fazer tudo. Essa muda de posição. Tá aqui, ó. Gente, ele deixa fazer tudo. Mas é porque ele tá com medo, né, gente? Aí a gente vai dar um banho nele. E, gente, uma dica. Pode dar um banho por mês, tá bom? Deixa aí embaixo também. Não sei limpar. Então, gente, a gente vai dar um banho. Então, até daqui a pouco. Gente, então a gente tá aqui. A gente vai dar banho nele aqui, ó. Olha, gente. Olha, gente. Ele já tá aqui dentro, ó. Aí nós vamos dar um banho nele com a quentinha. É, como a gente vai me ajudar, eu vou mostrar dando banho hoje. Na próxima vez eu mostro, tá? A gente mostra ele depois do banho, ó. Vai dar com shampoo de neném, vamos ver o que o Dani falou. E pode dar banho, se tiver muito sujinho, uma vez por mês. Mas na água, né, morninha, com shampoo de neném. Não pode ser shampoo de cachorro. Aí a gente vai dar banho nele agora. Gente, olha ali. A Nene dando banho. A gente resolveu fumar, ó. Vai, gente. A gente não vai lavar o rostinho, né, gente? Ele tá assustado. Primeiro banho da vida dele. Suficiente, tia. Gente, não sei se vocês perceberam. A gente escolheu um que é muito parecido com quem, Jane? Com carinha de anjo. Com o Fred. Não é? O Fred, da carinha de anjo. É. Chama Fred. Olha como que parece, gente. E é da raça do peludo mesmo. Olha lá. Quando ele ficar grande, já vai ficar peludão. Vai, tem que acostumar ele a tomar banho agora, pra gente dar banho de vez em quando. Já pode enxergar? Não, né? Pera aí que eu vou te ajudar, viu? Tá. Olha lá, gente. Gente, olha aqui. Agora nós vamos enxugar. Enxuga. Ele é macho, né, gente? É. Já pensou no nome? Não. Parece um rato de um hamster gigante. Olha isso, meu Deus, ele não parece mais fofinho ainda. Olha lá, gente. Tá com medo, olha. Com dó. Tá aqui. Vai passando a toalha, né? Ele treme quando passa a toalha. Morrendo. Uma hora depois. Gente, e aí, vamos mostrar? Vamos. Gente, olha como que a gente ficou depois do banho. Olha, vem cá, mãe, pra você ver. Vem, vovó.
Olha aqui, vó. Olha ali, cereça. Olha aqui, eu vou pinchar. Ela pinchou com o negócio de bebê. Não, ainda não. Pinchou não? Ok, meu. Ele é quietinho, né? Tá ficando timidinho. Não, não. Como eu falei? Ele tá com medo. Ele quer ficar atrás de você, Jen. Ele quer ficar, tá vendo? Ele gosta de colo. É só foi no colo com a mão que ele fica quietinho. Aqui, ó. E ele não morde, viu, mãe? Hora nenhuma. Não, é muito manso, gente. Gente, olha que fofura. Mostra ele, gente. Depois do banho, olha como é que eu fiquei. Mostra o pelinho. Tá massinho, ó. Qual que é o nome que você escolheu? É Fred. Por quê? Por causa da carinha de anjo e ele é macho. Isso. Gente, ele é quietinho, igual o Fred da carinha de anjo. Quem não assiste, procura lá o episódio que tem o Fred pra vocês verem, né, filha? Ele já tá dormindo aqui. Fechando o olho. E a Jenny vai pentear. A Jenny vai pentear o pelinho dele com a escovinha de neném, né, Jenny? Quem não machuca. Mas ele tá úmido, não? É, tem que enxugar um pouquinho mais pra pentear ele, né? É, e também, gente, se você enxugar bem, se não enxugar bem, dá fungo. Dá fungo. E esse aqui na cabecinha dele, ó, parece que teve. Que ele tinha. Vivia com outros porquinhos. Parece que alguém mordeu ele, o pelinho tá crescendo, tá vendo? Deve ser briga. E ele é filhotinho. Ele deve ter levado, tadinho. Uma mordidinha ali. Aí tá crescendo o pelinho já. É. Ih, gente, você é o novo integrante da família. Vou ficar no canal várias vezes. Assistam aí pra mostrar eu. Ele tá dormindo, querendo dormir lá, gente.